TV Artilheiro. A bola passou lá pela esquerda, vem descendo ali em velocidade, João Vitor pro campo ofensivo. Olha o lançamento, vem chegando a equipe do Porto Vitória, a chance do primeiro gol. Gol! É do Porto Vitória! Chama de defesa, perdeu a posse de bola, vem descendo a equipe do Porto Vitória. Ali à frente com o Henrique, olha o chute na finalização, a bola acabou passando à esquerda. Na primeira grande chegada, aliás, no primeiro pau, foi passando por toda a extensão, chegou lá para afastar o perigo, a bola sobrou. Lá vem o Fortaleza, quem sabe, voltou mais atrás, olha o chute, a finalização, a chance do gol. Gol! É do Fortaleza! Ali para o goleiro Pablo, vai chover bola no interior da grande, ela levou o pé na direita, olha o cruzamento, a bola vai passando por toda a distância, uma chance, por 1-0 justamente o gol do Riquelme, tirambaço de fora da área, aí vem o Riquelme, a batida direta, vai passando por toda a distância e passou à direita, ficou apenas observando, o ponto Vitória Miguel já fez o lançamento, apertura de bola na esquerda, levou para a linha de fundo, olha o cruzamento, a bola vai passando por toda a extensão. Chegou para mais uma grande chance, tava lá o Filipão, tava o João Vitor, aliás era o jogador Breno, fitou a marcação, voltou mais atrás do Riquelme, levou a perna esquerda no chute, a bola espirrou em cima da marcação ali do Bruno e voltou lá nos braços do goleiro. Olha o passo feito em profundidade, levou para a linha de fundo, João Vitor, devolução de bola com o Diogo e penetrou a grande, fitou a marcação, o chute, acabou jogando para fora. Perdeu aí. Levou para a perna direita. Olha o cruzamento. Chegou o firme para afastar o perigo. A marcação. A bola sobrou. Vem para o domínio ali. Olha o chute. A finalização lá do Cauã. Olha aí com o Lucas Caliel. Já levou para a perna direita. Tentou fazer o cruzamento em profundidade. Era a chance do gol. Acabou dando um tapinha lá na saída do goleirão André. O Cauã. Mais à frente. Vejo movimentando ali o Cauã. Voltou mais atrás com o Riquelme. Tentou a devolução. O Riquelme levou a perna esquerda. A bola sobrou. Olha o Cauã. A chance do Fortaleza. Que golaço! Gol! Ele não conseguiu ter muita participação. Vai lá. E vem chegando aqui pro Porto Vitória. Tentou chegar pra finalização. Ali mais uma vez o Filipão, né? Aproveitou lá com o Riquelme. Riquelme fitou a marcação. Clareou pra perna esquerda. A bola espirrou em cima ali do Jefferson e voltou. Olha o chute na finalização. Sobrou lá nas mãos do goleiro André. Esse movimento da equipe do Fortaleza, clareou para a perna direita, olha o chute do Lucas, espirrou em cima da defesa, foi lá para praticar a defesa espetacular o André. Bola tocada mais adiante, aí se movimentou ali o Gerson, vai fez a abertura na direita, olha a finalização, chance do empate, gol! É do Porto Vitória! Presente ali o Chievo. A bola sobrou, vem descendo a equipe do Porto Vitória. Fitou a marcação, o Gerson. Penetrou a grande área. Abertura de bola na direita. Olha o chute, a chance da virada, da virada. Gol! TV Artilheiro.